Ainda tá parando de baixar, palhaço. Tá? Senhor, me ajude. Eu estou alagado. Eu vou afogar. Não dá pra entrar aqui, não dá pra entrar. Eu estou na minha avenida e não posso chegar em casa. Por favor, me ajude. Luiz, você precisa de ver como é que é isso aqui. O Ferreira é astral novo. Você é doido, Ferreira? Você não sabe onde está não, cara? Você precisa ver aqui.